para o pessoal do canal do avião. Estamos aqui no próximo terminal de passageiros, aqui no aeroporto de Sorocaba. Aqui a gente não consegue ver muita coisa, né? A gente não tem aquele privilégio que tem lá na nossa base, mas dá para pescar algum lance ainda, alguma coisa ainda.